E o incrível sorteio mensal do mês de maio é de uma Alp Dragon Lore com adesivo dourado Cracóvia 2017 no scope e um Eye by Power. E mais 10 facas Lore, sendo elas duas Butterflies, duas Karambites, duas M9s, duas Baionetas e dois Canivetes. Esse sorteio está avaliado em mais de R$85 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. De Gordini! Aí, De Gordini. De Gordini, que sempre tá aí no chat da live, antes mesmo da live começar, velho. Mano, na moral mesmo, vou depositar $200 pra ele. E vou de Saulo Mini. Cupom CALVO, 30% de bônus no depósito, $200 vira 260 por causa do cupom. A gente tem $60 de bônus por usar o cupom CALVO. Aqui é só o alumínio de lace. Se der ruim é chorinho. E é no modo rápido hoje que eu tô com sono já. Aquele jeito. É, que ripemo, hein? Caralho, De Gordini, que conta. Como é a minha baioneta? Não era a emoção que vocês queriam? Nossa, olha esse provérbio. 992. 10 dó pra tentar uma luva. 10 não, né? 9.38. Eita mesmo. Na última abertura das caixas, ganhamos uma fucking baioneta pra tu. A luva que nós trocou pela baioneta. Daqui a pouco tá chegante ela. Mas ela vai vir como? A gente já tem uma noção. Ela virá 218. Ela vai vir em field test. Ela vale a bagatela de R$1.438. $281, velho. A gente depositou 200 pra ele. Na verdade, o prêmio dele era de $100. Como ele é um cara que tá sempre aí na live, a gente aumentou o prêmio dele de 100 pra 200. Pra ele, ele não depositou nenhum centavo. Fui eu que depositei tudo. Mesmo se tivesse sido com o dinheiro dele, ia ser $81 de lucro. Só que como não é com o dinheiro dele, é com o nosso dinheiro, que nós depositou, profitou pra ele. 100% uma baioneta score, cheio de na conta do... Chama, Gordines! Parabéns, irmão. Chama. Mano, eu vou aproveitar. Eu também vou ganhar alguma coisa nessa Saulo Mini. Gordines ganhou, também ganho. Bora. 176. A do Gordines foi melhor, mas vamos mais. Veio de primeira. Coisa linda. Eu quero a M9. Bora. Pagou. Outra luva. Ok. Vendo também, porque eu quero... Eu tô querendo a M9. Eu tô no foco da M9. Aqui o Gordines ganhou é melhor que a que a gente tá ganhando. Que a gente ganhou. Só que a gente já ganhou duas, né? Então tá valendo pra caralho. Faquinha. Eu vou na Invisible, mano. Pera aí, vamos skipar mais uns 20 red. Mas não é que é a M9! Mano, eu vou pra Invisible, guys. Aí esquiva mais 30. Mais 30? 20. 30. Legal, radical. Agora Invisible. E a Invisible tem um macete, irmão. A Invisible é de 3 em 3. De 3 em 3 é a good. Seis, nove, 12, 15, 18, 21. Meu Deus. 24, 27. Vamos, caralho! É disso que eu tô falando. AK Gold Arabesque.
Eu quero ela. Bora, csgol.net, cupom calvo. Ah, já pegamos aqui a Gold Arabesque. Eu só não aceito ela se ela vier veterana de guerra, né? 2.500 doll, provavelmente field tested. Coisa linda. 3k doll é mais de 15 mil. É, ganhamos uma AK Wild Lotus de 3k doll, 2.900 doll. Trocamos por uma AK Wild Lotus, por uma AK Gold Arabesque de 2.500. E voltou 500 doll de troco. Chegou. Testado em campo. Float 0.29, eu tava com saudade dessa AK, velho. Eu vendi a minha. Ainda veio com uma frase em chinês pra nós. Senhor da guerra! Rami, já deixa eu raspar o adesivo. É, esse do eletrônico eu vou até deixar. Douradinho, agora esse daqui eu vou raspar. Ah lá, clã! Olha que linda! Chama no Profit, csgo.net, cupom calvo. E, guys, finalizando aqui esse vídeo, Caixa Invisible fez a good, ganhamos uma AK Wild Lotus, trocamos pela AK Gold Arabesque. Ela veio field tested, linda demais, float 0.29, deu bom. csgo.net, cupom calvo, 30% de bônus no seu depósito. Chama no Profit. Guys, olha o que aconteceu. Acabei de terminar a gravação aqui, tamo em live, do vídeo que eu ganhei a AK Wild Lotus, ganhei a luvinha também na conta do inscrito e tudo mais. Aí apareceu esse Profit na tela do Sérgio, inscrito nosso, depositou usando cupom calvo. Invisible virou uma Welcome to the Jungle. A gente logo já pensa, caralho, será que deu bom? Será que ele depositou um valor menor que a caixa Invisible? Será que ele tentou muitas vezes? Ele tava nas caixas gratuitas. Essas daqui são as caixas gratuitas. Uma caixa Invisible, ele ganhou a Welcome to the Jungle e trocou agora por uma Karambit Lore, com apenas uma tentativa. CSGO.net, cupom calvo, irmão. Chama.